Dando prosseguimento ao trabalho de pesquisa realizado no campo espiritualista, onde através de inúmeras experiências decidimos criar a série Terceiro Milênio, cujo objetivo maior é entender e tentar desvendar de um modo lógico os inúmeros fenômenos e mistérios sobrenaturais que nos cercam. No primeiro vídeo da série abordamos o tema mediunidade, especificamente no campo psicopictográfico, onde estivemos com o médium Luiz Antônio Gasparino. Já no segundo vídeo, viajamos até o Peru, encontrar a cidade perdida dos Incas, Machu Picchu, onde pudemos constatar que houve sobre a Terra uma civilização que estava muito além do seu tempo. E nesse terceiro vídeo da série, vamos abordar o tema Os Visitantes das Estrelas e de Outras Galáxias, que através de sua avançada tecnologia, a partir de 1947, está, de um certo modo, bem presente no nosso planeta. Vamos desvendar os mistérios dos UFOs, OVNIs e ET. E para explicar esses fenômenos, nada melhor que trazer a maior autoridade desse assunto. Estou falando do cientista, astrofísico, mestre de Tai Chi Chuan e Kung Fu, o sensitivo Laércio Fonseca. Laércio, estamos só no universo? Nosso planeta e o nosso Sol, ele faz parte de um aglomerado de estrelas no qual os cientistas batizaram com o nome de galáxia. É um conjunto espiralado que tem um núcleo e quatro braços espirais. Nesse conjunto é que estão distribuídos heterogeneamente cerca de 200 bilhões de estrelas. O núcleo central da galáxia condensa 99% das estrelas da galáxia e os 2% restantes são distribuídos nesses braços espirais. E o nosso Sol, carregando os 9 planetas, localiza-se num desses braços espirais, bem distante do núcleo galáctico. Veja, o nosso Sol e o nosso planeta não está localizado na parte central, no núcleo, na grande população estelar. Né? E uma coisa interessante também em termos de idade, para nós aventarmos a possibilidade da existência de vida extraterrestre, inclusive mais inteligente do que a nossa, é que as estrelas do núcleo galáctico, elas são muito, mas muito mais velhas
do que as estrelas à borda, onde se localiza o nosso Sol e o nosso planeta. E a diferença de idade é em torno de 10 bilhões de anos. Enquanto o nosso Sol tem uma idade média e o nosso planeta de 4,5 bilhões de anos, as estrelas do núcleo central da galáxia têm, em média, 15 bilhões de anos de idade. Então, poderia lá ter nascido vida e proliferado de tal forma e evoluído de tal maneira que hoje estariam há bilhões e bilhões de anos à frente da nossa humilde civilização terrena. E como se não bastasse, não fôssemos parar por aí, a população estelar, ela cresce ainda mais se nós pensarmos que a nossa galáxia não é a única que existe no universo. Esse aglomerado espiralado não é a única. Os cientistas já fotografaram milhares, milhares de outras galáxias, aglomerados como esses, contendo bilhões e bilhões de estrelas. Como se não bastasse ainda as fotografias, né, essa quantidade imensa de população estelar, os cientistas calculam que para que haja um equilíbrio de massa no universo, deve existir cerca de 10 elevado a 13 galáxias no universo. Isso dá em torno de uns 100 trilhões de galáxias. Se nós fôssemos imaginar que em cada galáxia tivesse um único mundo habitado, nós chegaríamos ao cúmulo de termos 100 trilhões de mundos habitados no universo. Uma estatística assim, bem chuta por baixo. Thank you.
Como são os ETs? De que matéria são feitos? Desde 1947, quando ocorreu a primeira aparição de um objeto voador não identificado, próximo à cidade de Washington, nos Estados Unidos, um piloto, fazendo um voo de reconhecimento, avistou uma esquadrilha de objetos luminosos. E ele, relatando a base, dizia que esses objetos se pareciam com pires voador. Era como se fosse um pires e uma xícara embocada em cima desse pires. Esses objetos luminosos, como ele mesmo colocou, né, seriam flying saucers, ou seja, que eles diziam pires voadores, né? Isso deu um boom assim, na imprensa mundial. Todos os jornais noticiaram a presença desses objetos estranhos à época, com uma tecnologia de voo extremamente mais avançada e um formato circular que colocava então a questão da origem não terrestre desses objetos. E a partir dessa data, então, por um motivo que nós não sabemos, ocorreu uma onda de avistamentos mundialmente. E começaram então a aparecer centenas de fotografias, jornais de todo o mundo semanalmente noticiavam a aparição desses objetos em todas as partes do mundo. É como se tivesse ocorrido uma onda, é como se tivesse ocorrido uma penetração extraterrestre na superfície planetária, né? É como se os extraterrestres, nesse momento, tivessem se interessado em manifestar-se junto a esta civilização, mostrando a existência, então, de vida extraterrestre. No entanto, em primeiro plano, a nível mais sutil, a nível de aparições apenas aéreas, sem um contato mais intenso com o ser humano. No entanto, à medida que o tempo foi passando, chegou a década de 50, começaram a ocorrer contatos mais íntimos entre esses objetos voadores não identificados e a própria população humana. Ocorriam, então, os chamados contatos com seres habitantes desses objetos, ou tripulantes desses objetos voadores não identificados, que, para uma sigla, né, que é conhecido no métier aí, ufológico, a sigla UFO, né, que vem do americano, vem do inglês,
né, que na verdade, traduzindo isso, significa apenas objeto voador não identificado, né, que é a sigla dada pela aeronáutica, né, americana, quando se detecta um objeto aéreo não identificado no espaço. Né. E esse nível de aproximação entre esses objetos voadores não identificados e as pessoas no mundo todo, o ser humano no mundo todo, então deu essa onda profunda de aparição do chamado disco voador, que nós achamos que é o grande mistério do século XX. É aquele mistério que, quando desvendado totalmente, irá colocar a humanidade numa outra esfera do conhecimento cósmico. Eu creio que, se existiam revoluções culturais no passado, se existiam revoluções do conhecimento, quer seja no Renascimento, quer seja na Grécia Antiga, quer seja revoluções esotéricas, espirituais no passado, ou as revoluções científicas, a chamada descoberta do átomo, a física nuclear, a mecânica quântica, toda a revolução da tecnologia, e agora estamos vivendo a chamada revolução dos computadores, né? E chegamos à chamada era espacial, o homem saindo da Terra e conquistando o espaço, mesmo que ainda seja, como nós falamos no nosso métier científico, andando de carroça no espaço, né? Mas mesmo assim, eu acredito que o contato de nossa humanidade com seres oriundos de outras estrelas, trazendo uma cultura, uma civilização e uma consciência muito mais avançada, realmente será a maior revolução vivida pelo ser humano e por essa civilização até hoje na história da humanidade. Feitos os contatos com esses seres? A Força Aérea Norte-Americana, no início da década de 50, começou a estudar intensamente a aparição desses objetos voadores não identificados e a sua relação mais direta com o ser humano. Porque começaram a surgir, então, não só avistamento de objetos, mas sim pouso desses objetos,
contato com camponeses, com pessoas comuns. Então, a Força Aérea, junto com uma equipe de cientistas, astrônomos, astrofísicos, uma equipe interdisciplinar, começaram a fazer pesquisas intensas nessa área. Né? Então, existia uma metodologia da Força Aérea. Então, ela designava que contatos chamados do primeiro grau, ou contatos imediatos do primeiro grau, seria classificado aqueles contatos onde os objetos seriam apenas visuais nos céus, né? Através de visão, fotografia e dados assim. Contatos de segundo nível ou segundo grau seria aqueles contatos onde os objetos ou as naves deixassem marcas no solo, deixassem marcas físicas, podendo então ser constatado pela ciência a presença material desse objeto naquela região. Já um contato de terceiro grau, que foi até tema do filme, né, do Spielberg, Contatos Imediatos do Terceiro Grau, é, na verdade, um contato direto entre um ser humano e um tripulante destes chamados naves extraterrestres, disco voador. Ou seja, é um contato direto com o extraterrestre, no entanto, fora da nave. Já um contato de quarto grau eram aqueles casos classificados quando o indivíduo, o ser humano, era levado para dentro da nave extraterrestre. Então, dessa forma, a NASA tinha uma sistemática para analisar a casuística ufológica, ou seja, os casos onde envolviam a relação entre naves, tripulantes e o ser humano. Já houve captura desses seres? É claro que não. O que existe são grandes histórias a respeito da captura, né, de seres extraterrestres pelos americanos, pela NASA, pelo exército americano, até a captura de naves. Né? Existe um livro do Charles Berlitz, um documentário assim, sobre um tema chamado Incidente em Roswell, uma localidade americana, que teria caído um objeto voador não identificado, acidentado, e o exército então foi até o local, conseguiu retirar, tinha 16, conta a história, né, 16 seres, né, pequenos, dentro dessa nave, no qual foi retirado alguns seres vivos, né, dessa situação. Mas eu, como cientista, como pesquisador, e como vou até me colocar como contatado, né, realmente, eu não acredito nessa história. Essa é uma história bem grande da carochinha, que o americano gosta de estar por cima, né? Em termos de política mundial, em termos até de psicologia de massa para o povo americano, ele não gostaria de admitir, né, em nenhum governo mundial político que domina as massas através de uma filosofia ideológica e política, admitir a existência de uma realidade superior com uma tecnologia avançada sobrevoando a humanidade Terra, sem que essas potências não tivessem um controle sobre essa situação. Né? Eu acredito que isso é uma grande invenção para confundir a psicologia da massa. E simplesmente para o americano chegar diante do público, do governo americano, da CIA e dos comandos secretos, chegar ao público americano e dizer o seguinte: olha, não precisam se preocupar com ET, não precisam se preocupar com nada, nós temos total controle disso, ó, nós temos poder sobre eles, capturamos, olha, estão aqui em nossas mãos presos, e nós tomamos conta da situação. Isso, na verdade, é uma pura psicologia de massa e lorota da carochinha. Depois que eu tive grandes experiências nesse campo, de contatos mesmo com eles, eu posso afirmar a vocês categoricamente que jamais, jamais, nós teríamos condição de capturar esses seres. Eles são extremamente avançados e oriundos de uma outra realidade, de uma outra dimensão da vida, que pobres cientistas nem sonham sobre essa questão. Laércio, há um caso relatado aqui no Brasil, com repercussão internacional, onde o casal Hermínio e Bianca foram literalmente sugados por uma nave extraterrestre. Eu te pergunto, qual seria a finalidade desse rapto? Isso aconteceu em várias partes do mundo. Muitos foram as pessoas raptadas, às vezes à força,
né, levado com carro e tudo para dentro das espaçonaves dos seres extraterrestres, e lá mantido uma determinada relação, aparentemente, às vezes amigável, às vezes não, dependendo muito da circunstância psicológica das pessoas diante de uma situação bastante estranha como essa, bastante anormal como essa. Então as pessoas, os seres humanos, diante de uma situação tão estranha como essa, se sente psicologicamente muito oprimido, e as suas reações são as mais estranhas possíveis. Então os ETs, na verdade, eles estavam no passado fazendo essas experiências com duas intenções. E primeiro, eu estou dando essas informações devido ao estudo que eu fiz até os dias de hoje, para informar o porquê que eles captavam as pessoas, né, abduziam as pessoas para dentro dos seus espaçonaves. Tinha dois motivos. Um, eles tinham realmente intenção de fazer alguns estudos quanto à natureza biológica. Eles retiravam sangue, amostra de pele, amostra de material genético, tiravam espermatozoides, tiravam todo tipo de material para fazer uma análise bem estrutural de como andava a parte biológica e física do ser humano. Né? Hoje eu sei que a intenção deles era realmente ajudar a raça humana no seu aperfeiçoamento biológico, provocando então mutações genéticas, transformações para um aperfeiçoamento da estrutura biológica do homem, sempre com o intuito de ajudar a humanidade. Em segundo plano, provocar uma onda realmente mundial, né, para que os especialistas do campo de estudo viessem a estudar esses fenômenos e começar a difundir então para toda a humanidade e toda a civilização esta consciência cósmica, ou seja, transportar o homem de uma realidade cotidiana do seu dia a dia para a possibilidade então de uma de se incorporar a uma comunidade cósmica, ou seja, preparando a civilização para um possível contato futuro em maior larga escala, ou seja, preparando psicologicamente as massas, né? Então as próprias aparições de objetos nos céus apenas, em grandes cidades, como foi no caso de Washington, né? Esquadrilhas de naves ficaram sobrevoando a cidade de Washington por horas, e navio, avião saía atrás, isso filmado e documentado na década de 50, com muitos filmes mesmo, não tem como. A gente pode pegar todos os jornais da época e confirmar todos esses dados que eu estou conversando agora, que isso são registros verídicos da imprensa mundial, né? Então, realmente, a intenção dos ETs são as mais complexas possíveis, mas as que nós podemos analisar assim, em termos de grosso modo, é, primeiro plano, despertar a consciência humana para uma natureza da vida cósmica e da vida extraterrestre e, portanto, de uma vida transcendental, que nós vamos comentar mais adiante, e também preparar a humanidade para um salto evolucional que levaria em conta um salto em sua estrutura biológica também. Na maioria dos casos, as pessoas que tiveram contato com seres voltam e não conseguem lembrar o que realmente aconteceu. Por que que eles não conseguem recordar? Exatamente devido à fragilidade da natureza psíquica do ser humano, né? O ser humano, ele é extremamente oprimido em todas as circunstâncias no seu dia a dia. É oprimido nas questões financeiras, é oprimido nas questões sociais, ele é oprimido em questões religiosas, ele tem medo do pecado, tem medo da morte, tem medo de tudo. Então ele é oprimido em todos os sentidos, né? É oprimido nas suas questões afetivas, sexuais, ele é um ser bastante complicado e bastante neurótico e doente psicologicamente, extremamente doente. As criaturas são muito infelizes, né? E qualquer abalo nessa estrutura psicológica derruba o indivíduo e leva-o à loucura. Então, tirando o indivíduo desse ambiente normal e comum que ele normalmente vive e levando ele para essa realidade cósmica que ele é forçado a acreditar na vida extraterrestre, a forçado a acreditar no ET, ou às vezes forçado a acreditar numa natureza espiritual da vida, que os ETs sempre carregam e mostram com eles aos seus contatados, gera uma complicação muito grande. Que complicação é essa? Se a vida do cara psicologicamente já é um caos, imagine você entrando em contato direto com essa outra realidade. Naturalmente, quando esse indivíduo voltasse para a sua sociedade descrente, ele ia falar, olha, eu tive um contato, fui raptado por um disco voador. Poxa, ninguém ia acreditar no cara. Como até hoje ninguém acredita. Se você falar, eu tive um contato, eu que sou físico, a minha responsabilidade, ninguém acredita. Por quê? Em primeiro plano, você não tem como provar. Você não consegue trazer nada de dentro do UFO, material, para chegar para o cara e falar, olha, amiguinho, eu tive um contato e a prova está aqui. Você só traz o quê? A sua experiência e a sua palavra.
E claro, teu pai dá risada de você, teu irmão, tua mãe. Imagine psicologicamente como é que esse indivíduo fica. Ele é arrasado. Ele começa a ter medo de dormir de noite. Tá? E uma das situações interessantes que a gente percebe em todos os contatados de terceiro e quarto grau, que os indivíduos, após o contato, todos eles acabam desenvolvendo uma faculdade paranormal. Isso é unânime na casuística ufológica. Então, na verdade, os ETs, eles sabem deste problema humano. Então, eles procuram manipular a mente do indivíduo, apagando a parte grossa dessa experiência, deixando apenas algumas imagens, algum resquício, que esse indivíduo vai se lembrar que participou de uma experiência desse nível, no entanto, não vai trazer o trauma total de toda essa experiência que ele viveu. E com o passar dos anos, pode ir aflorando na mente desse indivíduo a totalidade dessa experiência que ele viveu lá dentro. Todos os ETs vêm para nos ajudar ou existem outros com outras intenções? É muito comum dentro da dialética ocidental, dentro do mundo ocidental, dentro das próprias religiões ocidentais e desse mundo caótico que nós vivemos, o chamado conceito da dualidade, o bem e o mal. Né? O certo e o errado, céu e inferno. Se você fizer o mal, você vai para o inferno. Os chamados conceitos humanos de uma realidade, né? Filosófica e de coexistência dentro de um mundo. Agora, civilizações mais avançadas, civilizações mais adiantadas, superaram esses conceitos. E se a gente for fazer uma análise, se você for ver o taoísmo e o budismo, né? Na Índia, o taoísmo na China, você vai ver que esses conceitos filosóficos, cristãos e católicos, não existem. O bem e o mal não existe. O conceito de divino e não divino, o conceito demoníaco, não existe nessas tradições esotéricas antigas. Então, nós costumamos a olhar o universo através de nossa ótica cultural. Existe uma visão taoísta de nossa concepção bíblica da criação, né? Que diz o seguinte na Bíblia: Deus criou o homem à sua imagem e semelhança. Na verdade, na visão taoísta, é o homem que cria deuses à sua imagem e semelhança. Ou seja, nós criamos os nossos deuses e a forma como nós vemos as divindades e as criaturas superiores dentro de um universo ilusório da nossa própria realidade. Nós espelhamos o mundo, né, que nos cerca em relação ao divino. Por exemplo, os antigos viviam entre uma situação imperial, um governo impositório, imperadores, reis, não é verdade? E os súditos lá embaixo. Então a visão de Deus para eles era idêntica. O Deus era um rei, um imperador que dirigia o mundo das alturas, ditando regras e leis para que a plebe lá embaixo então seguisse. Então, dentro de ordens conceituais. Isso são questões muito primitivas da dialética humana e que não evoluíram em termos conceituais na civilização atual, nos dias de hoje. Então nós vemos, costumamos ver o mundo dentro de uma ótica dual, ou seja, sempre nós classificamos as coisas dentro do bem e do mal, do certo e do errado. Então, quando vem uma coisa superior, quando vem algo das estrelas, nós vamos olhar com a mesma cultura e com os mesmos graus de racionalidade e classificação. Então, algumas atitudes dos ETs podemos julgar boas, outras atitudes podemos julgar mal, mas isso dentro da nossa ótica dialética cultural. Então, nós vamos classificar ETs de bons e ETs de maus. Segundo esse comportamento, os ETs para nós, então, serão maus. E dentro de uma ótica, bons. Mas o que é o bem e o mal dentro de uma ótica cósmica, não?
Laércio, quando e aonde você teve o primeiro contato? E por que você? Porque eu e porque milhares de outras pessoas, né? Existia no mundo da ufologia uma coisa muito interessante que dizia o seguinte: por que que os contatos só se davam com pessoas humildes, camponeses, criaturas de pouca cultura, que Malemar conseguiam trazer informações, Malemar traziam ideias ou explicações da realidade do interior de uma espaçonave, da tecnologia dos ETs, as criaturas eram contatadas, sei lá, pesquisar, tudo estava arrebentado. E, na verdade, eu sou um caso diferente, né? Porque o meu contato com os seres aconteceram há muito tempo atrás, tá? E eu sou um cientista, um físico, né? Então, o que aconteceu? Eles me escolheram exatamente por causa disso, para uma experiência, para um contato, para travar, então, uma relação mais intelectual, para travar uma relação mais adulta entre o ser humano e eles, para que pudéssemos, então, realizar no futuro, que é o caso nos dias de hoje, esse trabalho que nós estamos efetuando agora. Ou seja, uma pequena ponte entre a consciência extraterrestre e a consciência humana, né? Então, um pouco devido à minha própria condição humana, dividida em dois ângulos, que eu posso esclarecer daqui a pouco, eu sempre tive dentro de mim uma natureza espiritual, né? Que eu venho de uma tradição, vamos assim dizer, zen, uma tradição oriental, desde criança, que eu treino Tai Chi Chuan, Kung Fu, meditação. Hoje eu dirijo uma escola, há mais de 17 anos que eu dirijo uma escola de artes orientais, com base no Tai Chi, na meditação, no Kung Fu. E venho de uma tradição de sensitivo. Eu tenho uma certa sensibilidade desde a infância, ligada à chamada consciência espiritual, ao plano astral, ao contato com os espíritos, isso mais. Isso é uma outra realidade da visão do mundo. E, paralelamente a isso, eu tive uma formação profissional dentro da chamada ciência ocidental, uma visão da realidade do mundo pela ótica ocidental, ou seja, formando em física, estudando matemática, sendo professor de astronomia e astrofísica, essa coisa toda. Na verdade, o que eu tive que fazer é uma integração entre essas duas coisas. E no final desse processo, depois do meu contato, aconteceu uma grande revolução em minha vida. Claro, eu abandonei as instituições, né? Não faço parte de nenhuma instituição, ou seja, governamental, científica ou estrutural. Na verdade, eu achei muito mais fácil poder continuar com a pesquisa e ser livre para operar com essas duas realidades se você não tivesse que dar satisfação à instituição nenhuma. Porque uma das coisas complicadíssimas na época era o seguinte: eu gostava muito de pesquisar ufologia e fazer palestras e conferências sobre ufologia. Era um tema que eu gostava. Só que, quando você ia fazer uma conferência em Campinas ou em outra cidade, vinha lá o rótulo: professor da Unicamp, sabe? Ou físico da Unicamp. O que que acontecia? A Unicamp caía de pau em cima de você, né? Os professores, os diretores, mas como você está depreciando o nome da universidade? Isso aí não é ciência, isso aí não é nada, ufologia é uma coisa de visionário, é uma coisa de fanático, de religioso, blá, blá. E você fica publicamente deprimindo o nome da universidade. Então eu sofria pressões intensas no meu campo de trabalho para poder operar com esse outro lado. Então, devido às minhas próprias experiências pessoais, imagine isso há 15 anos atrás, né? Era terrível esse tipo de manifestação, e você falar sobre sistemas chamados esotéricos, místicos, um homem com rótulo de físico, de cientista, e com o nome da universidade atrás. Então, na realidade, eu não podia participar mais, e as minhas experiências pessoais de contato estavam muito fortes, e eu tive que optar, então, na minha vida, decidir a minha carreira. Então, foi a época que eu dei um bico em tudo, né? E passei a operar apenas com a minha escola de artes orientais, onde a minha dedicação diária era com a educação, mas agora por um outro ângulo, uma educação mais cósmica, mais integral, mais espiritual do ser humano, devido às minhas próprias experiências pessoais, nas quais eu vivia constantemente como sensitivo, e nessa relação também com os seres extraterrestres, que foram experiências muito fortes em minha vida, que moldaram e mudaram todo o meu comportamento com relação à minha vida e ao meu trabalho. Hoje, 10, 12 anos após essas primeiras experiências,
É óbvio que eu já estou muito mais tranquilo, todos aqueles dramas psicológicos entre uma realidade e outra que eu vivia já estão mais assentados e nós podemos tirar grande proveito e grandes frutos dessa experiência, desses contatos que eu tive no passado. Durante o início da chamada ufologia, desde a década de 40, ou seja, em 47, até uma determinada fase, a ufologia era apenas um estudo dedicado por alguns cientistas, por alguns indivíduos de determinadas formações científicas. Então, viam o fenômeno através de uma ótica, a chamada ótica materialista, onde o ET nada mais era encarado como um indivíduo como nós, que saía de um outro mundo, através de uma tecnologia de transporte, que seria suas espaçonaves, chegariam até o planeta Terra e manteriam um contato como cientistas, como pesquisadores de nossa civilização alheio. Chegando aqui agora, não sei o que está acontecendo, vou pesquisar esse ser humano aí e esse planeta. Como se nada tivesse acontecido antes. E a gente vai ver que não é bem o caso, né? Fazendo uma pesquisa mais apurada, e dentro dos meus próprios contatos com ele, eu pude confirmar que a presença extraterrena na superfície terrestre se faz desde o primórdio da formação desse planeta. Diziam eles, para mim, que eles voavam aqui com suas naves quando o nosso planeta Terra estava geologicamente esfriando, né? Bilhões de anos atrás. Então, quem são os extraterrestres? Eu acho que existe uma pergunta muito mais sutil para ser feita antes dessa, que é: quem somos nós? Pois a ciência, ela é uma a ciência materialista que está aí, a física, a química, a biologia, a medicina, ela sempre voltou os seus estudos a pesquisar a natureza externa do universo. Tá? Olha, a ciência avançou, construindo um computador, fomos à Lua, mas o ser humano não consegue saber quem ele é, de onde eu vim e para onde eu vou. Qual o verdadeiro significado da existência humana? E provavelmente, esses seres extraterrestres que são avançados, não só numa questão, nós não podemos enxergar o extraterrestre, o ET, apenas avançado tecnologicamente, como é os absurdos, né, dos filmes de ficção científica que nós vemos aqui na Terra, onde você vê um avanço evolucional apenas na paranafelada tecnológica ao redor e o homem continua o mesmo idiota, sem nenhum avanço estrutural em sua personalidade, em sua psique, em sua consciência cósmica em relação a si mesmo, em relação ao universo. Você assiste um filme Guerra nas Estrelas, você assiste um filme Jornada nas Estrelas, e você vê homem complicado com a questão da morte, não sabe o que vai acontecer, morreu, todo mundo chorando pela morte do cara, tal, sabe? Então você vê os indivíduos não evoluindo em termos filosóficos, em termos estruturais, contra uma nova filosofia de vida, um novo conceito da vida. E eu creio que o grande boom para a humanidade não é o contato com extraterrestre, não vai revelar, em primeiro plano, uma chegada de uma, vamos supor, transferência tecnológica, que é o que sonham os americanos, que sonham os russos, que sonham todo mundo na Terra, entrar em contato com civilizações do espaço, para que haja então uma troca e uma transferência tecnológica. Na verdade, o grande boom para a humanidade vai ser uma troca de consciência. Nós vamos, em primeiro plano, trocar a nossa consciência sobre nós mesmos, sobre nossa natureza e sobre a natureza do cosmos. Este, eu acho, um dos fatos mais importantes para se dizer sobre a natureza dos extraterrestres. Só poderá ser entendida e compreendida por nós quando nós podemos entender a nossa real natureza. Então, se o ET começar a explicar a verdadeira natureza dele, como foi o caso que aconteceu comigo, eu como cientista, e como um homem, questionando a eles, olha, quem são vocês, o que vocês estão fazendo aqui? Qual é o motivo que os trazem até o planeta Terra? Eu fiz essas perguntas em meus contatos com eles, inclusive nos primeiros contatos com eles. E qual não foi a resposta? Quando eu perguntei a eles, quem são vocês? Eles responderam da seguinte maneira, olha, você só poderá compreender a nossa natureza quando primeiro você compreender a sua natureza. E lá foi a minha segunda pergunta, de onde é que vocês vêm? Que planeta, que mundo que vocês vêm? Eles disseram assim, olha, você só também poderá compreender a nossa origem quando você compreender a sua origem. Você sabe qual é a sua origem? A sua concepção de origem é apenas o seu nascimento aqui. Mas será que não existem coisas muito pretéritas atrás? E a sua alma, o seu espírito, a sua consciência, será que não é mais eterna?
E aí, terceira pergunta, o que é que vocês estão fazendo aqui? E a resposta foi um choque para a minha mente, vamos por matemática, racional, científica, e muitos anos atrás, que hoje, é claro, eu abandonei e não a tenho mais. Né? Hoje a minha postura é muito mais zen, muito mais filosófica, muito mais taoísta, do que essa postura chamada científica. Né? E a resposta, então, do ET para a minha pergunta, o que é que vocês estão fazendo aqui? Foi a seguinte, olha, nós estamos aqui para ajudar você e toda essa humanidade a compreender as duas perguntas que você me fez antes. Na verdade, nós estamos aqui para auxiliar essa civilização a compreender a sua real natureza e o seu real e verdadeiro papel no cosmos. Entre ET, Tai Chi e Kung Fu? A relação existente entre o meu trabalho que eu faço hoje
E o próprio treinamento que eu vinha tendo de Tai Chi Chuan, de Kung Fu, meditação, em termos de uma filosofia de vida, está intimamente ligado ao desenvolvimento do ser. Os mestres orientais e os próprios extraterrestres dizem o seguinte, que nós, para que nós possamos compreender uma realidade transcendental de nossa existência, é necessário um desenvolvimento interno de nossas potencialidades. E, se você for investigar aqui na Terra, qual é a cultura, qual a ferramenta, qual é o mecanismo que você tem para fazer esse desenvolvimento interno, já que as nossas religiões aqui ocidentais são extremamente primitivas, que deveriam fazer esse papel de desenvolvimento da parte espiritual e estrutural do homem cósmico, mas não o faz. Então, fui buscar na Índia, na China, tradições extremamente avançadas que se preocupavam com um treinamento verdadeiro, psicológico, estrutural do seu ser, intimamente ligado com o chamado crescimento espiritual. Então, o meu trabalho dentro das artes marciais, dentro do Tai Chi Chuan, do Kung Fu, da meditação, das filosofias orientais, que hoje é basicamente 80% do meu trabalho, inclusive de educação com a comunidade, com os meus alunos, né? E inclusive culminou esse trabalho na montagem de um espaço no campo que nós chamamos de um mosteiro moderno, né? Um mosteiro zen aquariano, um mosteiro moderno onde a gente vai reunir as condições essenciais para um treinamento, para uma meditação e uma discussão extremamente aberta da ufologia, da vida extraterrestre, conivente com esse treinamento interno. Então, a ufologia, se ela é encarada do ponto de vista esotérico, e a gente percebe que todos os contatados passaram por experiências de desenvolvimento psíquico e psicológico e paranormal, nós vamos perceber que o próprio treinamento oriental leva o indivíduo, através de meditações, através da prática do Tai Chi, a uma mudança estrutural e psíquica muito grande em teu ser, abrindo seus canais e transformando esse homem comum num homem de supraconsciência, como os orientais diziam, num iluminado. Aquele que desperta seus chakras, desperta seu potencial interior para enxergar essa outra realidade da vida. E então entrar em contato com essa outra realidade da vida que os ETs e os mestres orientais, assim, a nível espiritual, sempre me dizia que o verdadeiro contato não é um contato com o ET nem comigo. O maior contato é aquele que você tem consigo mesmo. Vai ser a transição aquariana? Nunca na história da humanidade o homem teve uma capacidade tecnológica de depredar tanto a natureza em tão curto espaço de tempo, chamada Revolução Industrial. Hoje, existe uma guerra mundial em termos da sobrevivência da espécie humana em relação a uma catástrofe ecológica sem precedentes na história. E nós estamos percebendo que existe uma convergência profunda de conflito de civilizações e geração. E uma tecnologia tão avançada, armas tecnológicas tão avançadas na mão do ser humano, e nenhum avanço consciencial, espiritual, de quem está manipulando essas forças. Você olha para os generais, você olha para os presidentes, para os políticos, você morre de medo. Porque realmente, os conflitos mundiais, ao invés de estar estabilizados, né, a queda do comunismo, está desestabilizando o mundo, porque está criando facções cada vez mais isoladas. Ao invés de você assistir uma integração da espécie humana, ou seja, uma espiritualização da civilização humana, você está assistindo uma degradação profunda do ser humano, em todos os níveis. As pessoas se matando nas ruas e tal. Então, a partir do momento que uma dessas pequenas potências atingir e conseguir uma tecnologia nuclear, aquele conflito no Oriente Médio, aquele conflito entre capital e trabalho, toda essa questão humana, quando isso chegar num ponto sem volta, nós dizemos que a humanidade está caminhando para um funil. Então a realidade da humanidade é essa, cientificamente. Ou, nos próximos 10
anos ocorre a maior revolução espiritual já enfrentada pela espécie humana, ou a humanidade vai à extinção. Ou por um conflito nuclear sem precedentes, ou por catástrofes sem precedentes que a própria natureza, vamos dizer assim, dos videntes e paranormais prevêem para esse final de século, ou para, não vamos dar datas específicas, mas de uma coisa nós todos podemos estar certos. E os contatos extraterrestres, conversando com seres a esse respeito, eles também dizem: a natureza humana e a civilização humana irá passar esses próximos anos, não vou dar datas porque não sou profeta, mas irá passar por sua maior transformação já ocorrida em toda a história dessa civilização, que irá mudar totalmente a face estrutural da civilização e do planeta. Isso não tem volta. Gostaria de agradecer a tua entrevista, que veio nos esclarecer sobre as imensas dúvidas relacionadas ao mundo extraterrestre. E ao mesmo tempo convidar você para o nosso próximo vídeo, para a nossa próxima aventura. Até lá, muita paz. Breathe.